Olá, querido povo de Deus, agora nós vamos começar a novena perpétua do Senhor das Santas Chagas, nas suas chagas dolorosas e gloriosas. É o primeiro dia. E no primeiro dia eu te pergunto, qual a intenção que você quer colocar hoje? Que você vai rezar hoje e os 9 dias da novena. Você escreva num papelzinho, coloca diante de você. E quer dividir conosco? Ligue agora, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Partilhe conosco. Filhos queridos, vamos juntos, com muita fé, com muita convicção, para o primeiro dia deste novenário das Santas Chagas de Nosso Senhor. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, eu os convido a ver e ouvir esse testemunho que tanto nos edifica. Eu estou aqui nas 24 horas na presença do Senhor, do dia 21, porque em 2019 eu vim aqui buscar a minha cura. Eu estava com câncer no rim direito e vim buscar a cura. E graças a Deus, a misericórdia do Senhor me salvou. E por isso aqui estou. Participei das 24 horas em 2019 e fiz o propósito de quando eu estivesse curada e me recuperasse, eu viria agradecer, participando do começo ao fim. E hoje eu aqui estou, com toda a minha gratidão a Deus, a Jesus misericordioso, Nossa Senhora de Guadalupe, que é a minha madrinha de batismo, em agradecimento, com muita gratidão no meu coração. E isso não é só... Isso é só o começo da história, porque logo que eu me recuperei, tive a remoção do rim esquerdo total. E logo que eu recuperei, eu descobri também um câncer de mama. Fiz quimioterapia, fiz todo o procedimento, fiz quimioterapia. Durante a quimioterapia foi cancelada porque eu tive uma situação de Covid, mas me recuperei e aqui estou. Mesmo com a Covid, a quimioterapia funcionou 100%. E agora em maio desse ano, fez 1 ano que eu estou também curada do câncer de mama. Glória a Deus, graça alcançada, graça testemunhada. Obrigada, Senhor Jesus das Santas Chagas. Amém. A devoção das Santas Chagas faz parte da obra evangelizar, é preciso, e é nosso carisma. Por isso, veja este material. Você também acredita que um mundo com mais paz e alegria é possível?
Então participe da campanha Jesus das Santas Chagas 2023. Realizando uma doação extra de qualquer valor entre abril e agosto, você ajuda na expansão do sinal da TV Evangelizar para novas cidades, na adequação do sistema elétrico da sede da Evangelizar, em diversas melhorias nos equipamentos de produção e transmissão da TV e da rádio, e no desenvolvimento de um novo aplicativo de celular para a obra. Para contribuir é fácil. Pode ser pelo site da campanha, pelo cartão de crédito, transferência, boleto ou Pix, ou pelos boletos que acompanham o Jornal do Evangelizador e o calendário do associado. Campanha Jesus das Santas Chagas 2023. Você doa com fé e nós buscamos evangelizar com sabedoria. E vamos agora à bênção da casa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu os aguardo amanhã. De novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.